começava assim: de tudo que vem de você, permanece em mim uma vontade de sorrir. E aí vinha uma declaração incrível e terminava assim: a vida é um contínuo chegar de esperanças. Enfim, tem na internet, é fácil de achar, se vocês quiserem, eu recomendo para reavivar a fé no amor de todo mundo. E aí aquela história incrível ali acontecendo, os netos correndo, ele contando, as pessoas chorando, uma coisa tão emocionada. E aí eu voltei para a redação, e no dia seguinte fui dar o retorno para ele. E aí foi legal lá, a entrega do livro, a história era essa. Eu falei: Gabi, minha editora, cara, essa história é do caralho, cara. Muito boa essa história. Eu não vou fazer só ela, não. Vamos procurar outras e vamos fazer uma isso era novembro. Vamos fazer uma capa do Natal linda para todo mundo chorar, só com histórias de dedicatórias, de amor. E aí ela falou: você acha que rende? Vai dar muito trabalho. Aí eu falei: não, acho que fácil, né? Ah, não, arrumo, eu dou um jeito. E aí começou a minha peregrinação pelo Rio de Janeiro. Eu fui a mais de 40 sebos, falei com 200 mil livreiros virtuais da Estante Virtual, e não tinha história assim, não é fácil uma história assim. E aí, mas consegui mais duas histórias que eram muito emocionantes também. E aí a gente fez a matéria com essas três histórias, fui na casa, fotografei, eu acabei dali tirando outras ideias de matéria, porque as pessoas acham muitas coisas dentro dos livros. E aí um pensamento editorial que me norteia um pouco quando eu vou escrever matéria é: bom, é uma matéria de dedicatório, o tema é dedicatória. O tom da matéria tem que ser minimamente afetivo, de dedicatória, com cuidado no texto. Se é uma matéria de beleza, tem que ser bonita. Se é uma matéria de música, tem que ter algum elemento musical. Eu tento nortear os meus textos assim um pouco para me dar algum parâmetro de onde partir. Então, eu queria que a matéria tivesse um tom de dedicatória, parecesse uma grande dedicatória, alguma coisa assim. E aí, como eu estava presente, eu abri narrando o que aconteceu e fui narrando. Eu acho que a narrativa, isso que é um pouco que o Plínio falou aqui, ela não tem como você parar de ler. Se ela está sendo bem narrada, não interessa que o texto é grande. Isso é um exemplo, são as matérias da Piauí, as matérias da revista Etiqueta Negra, que é uma revista peruana, eu recomendo todo mundo a leitura. A revista Gato Pardo, do México, uma revista de jornalismo literário. Quando a coisa é bem narrada, você vai lendo, não... É grande, não tem foto, não interessa, é uma história, estimula a sua imaginação. Eu acho que essa coisa de tamanho é um pouco preguiça, sério. Eu acho que... Ou um texto ruim nele, assim, não estava bem narrado, não estava bem apurado, eu acho. Como eu estava, mais fácil, né, descrever os elementos. E aí deu uma repercussão absurda, foi muito compartilhada no Facebook, eu recebi, eu contei, que eu mandei, eu imprimi tudo e mandei para ele depois. Mais de 400 e-mails e cartas. E foi assim, cada uma eu chorava mais ainda, porque foi, eu acho que despertou muita coisa bacana nas pessoas. Então, foi um último exemplo assim que me deu muita alegria. Mas, se eu não tivesse andado muito na cidade, apurado muito, eu só tinha uma história. Uma história, numa revista, eu faço 3 páginas. Né? Eu faço 2 páginas. Para eu crescer aquilo, seria a capa do Natal, acabou não sendo, porque o jornal também tem dessas coisas, interesses outros, né? Então, acabou não sendo, foi uma matéria de dentro, acabei ganhando como melhor matéria do ano do jornal, entre os suplementos. Me deu muito, muito retorno bacana. Mas eu acho que a lição que fica, eu queria só usar esse exemplo para parar de falar de mim, mas é que é a apuração. Toda matéria que eu faço, fosse a do Belchior, qualquer outra, quanto mais eu apuro, não sejam preguiçosos, não se satisfaçam com o Google, com o Facebook, com o primeiro personagem. Eu sei que vocês vão ter que fechar aquilo, entregar, mas tenta mais um pouco. Não esqueçam disso, assim, não se entediem no trabalho, porque vale a pena. Quanto mais você procura, mais você acha. Então, isso foi uma grande lição que a TV me deu também. Como a TV precisa muito de imagem, você vai fazer uma matéria de câncer de mama. A matéria está faltando mamógrafo no Brasil. Essa matéria pode fazer ela uma vez por mês, porque ela nunca vai mudar. É impressionante. Faltando coisa, matéria de saúde. Então, enfim, estou fazendo essa matéria do Fantástico lá. Está faltando mamógrafo no Brasil.
Para televisão, não adianta você ir ali na esquina, no Salgado Filho, pegar uma senhora que não conseguiu fazer. Tem que ser a história, tem que ser uma história que deixa a pessoa em casa, caramba, isso é muito grave, vou fazer alguma coisa em relação a isso, que deixa as pessoas indignadas, que gera identificação. Então, para você achar um personagem com uma história, a senhorinha que saiu lá do Rio Amazonas, pegou... Enfim, para que isso tenha impacto na TV, eles exigem muito isso da gente, né? Que os personagens sejam a história. Então, acho que isso também foi uma lição bacana que eu tirei da TV e que acho que isso contribui para o texto. Quando é uma história como a do Silvio, que não acontece todo dia, claro, isso ajuda, o texto vem sozinho. Quando a história acontece na tua frente, você acompanhou, você apurou bem, você foi atrás de outras histórias, você leu, pesquisou, o texto vem, sabe? Então, sem essas gracinhas todas que o Plínio estava comentando aqui, que você cai nessa fácil, você começa a ver que funciona, você acha que resolve, o famoso é a tochação, você não falou com ninguém e fez uma matéria. Bom, acho que é um pouco isso, assim, que para mim fica da leitura dos grandes, da minha pouca experiência, mas são lições que eu levo, que eu gostaria que vocês anotassem, assim, não leiam os grandes, criem um balcão de referências para vocês e não se cansem da apuração. Não desistam de apurar, de encontrar histórias. E acho que é um pouco isso. Acho que isso brota, o texto bacana vem. Acho que é isso. Que é para fazer um elogio, aproveitando o que você disse agora, Maria, numa matéria do jornal Casarão, né, feito pelos nossos alunos aqui de uma forma, começou orientada aí pela Carla, que tem uma matéria da Helena Wesley, não sei se todo mundo já leu, De Onde Estão Eles, é uma matéria que tem uma quantidade de fontes, assim, digna de uma pauta de revista, assim, muito, muito, muito boa. É legal você falar isso, porque eu acho que a gente tem alguns alunos que já estão... E você repara, quando você está lendo uma matéria factual na Apple, outro dia eu li uma matéria sobre o disco novo da Fiona Apple, estava muito bem apurada. Um lançamento de disco, uma agenda, que normalmente você faz, ah, fulano vai lançar disco, está seguindo nessa linha, vai fazendo não sei o quê, alguém fez igual não sei quem. Você vai meio que por aí, estava extremamente bem apurada. O repórter falou tentou entender por que a tristeza faz sucesso no mundo contemporâneo, isso passa nas letras. Era um dossiê da tristeza, mas assim, muito bem apurado. Então eu acho que dá para fazer essa desculpa de que, ah, mas a agenda... Acho que dá para você... Outro dia tinha uma matéria no Dia, a capa do Caderno D, sobre o MC Federado, que faz o leque, leque, leque. A menina fez um perfil, a Camille Viola, excelente repórter, aliás, fez um perfil do grupo, uma matéria normal. Perfil do grupo. Ela entrevistou a dentista do MC Federado, porque ele cola com o Super Bonder, o brilhinho no dente. Isso é sagacidade, isso deu outra coisa no texto. Tem lá a dentista falando do Super Bonder, se faz bem ou mal. É legal, lendo, de repente, entra a dentista dele falando. Então, esse carinho com a matéria e um pouco mais de... Dá uns dois telefonemas, sabe? E aí a sua matéria vai ganhando corpo. Eu tava me tocando, como é difícil ser a última a falar, né? Eles vão falando um monte de coisa que eu quero falar, risca isso, risca aquilo. Mas aí eu vou pegar a carona aqui. Primeiro um disclaimer, estão falando que editor não tem tempo, editor não tem tempo. Cara, editor não tem tempo. Eu não tenho tempo, mas eu tento trocar uma ideia. A gente conversa muito. E como a Mariana já bem definiu, assim, numa revista a gente tem o privilégio de ter mais tempo para trabalhar os assuntos, embora sejamos todos pessoas sem tempo. E por que eu tô aqui, né? Porque assim, toda a minha história foi de hard news. Aquela parte chata, isso eu faço. Economia, política, nacional, vai explicar a estatística do IBGE, né? Tudo lá com a Isabel. E aí eu vou até, assim, eu vou usar a minha carreira como... E vou citar dois exemplos de como o apego do texto, ele é importante, não importa qual o assunto, seja você falando de economia, seja você falando... de matérias leves, sem compromisso, sem gancho, qualquer que seja o assunto, você está disputando a atenção do leitor. Então, para mim, jornalismo como literatura tem a ver com prazer de ler e tem a ver com prazer de escrever. Eu só sou jornalista porque eu gosto de ler e gosto de escrever. Então, estou na profissão certa. E mesmo na rádio de news, pô, você quer ser lido, né? Qual é? Tudo bem, isso é um escândalo, todo mundo comenta depois, isso é uma denúncia, tem repercussão. E eu tenho uma escola muito forte, que é quando o primeiro era editor, que foi de São Paulo.
Eu trabalhei 4 anos lá e era um jornal assim, era o mais lido do país, era o principal, com o texto seco, sem graça, que não acaba mais. Quando eu era correspondente em Londres, né, tinha que fazer os assuntos mais variados, daqui a pouco estava eu fazendo cultura, ai meu Deus, eu nunca fiz cultura, estava eu fazendo cultura. É, todas as histórias legais de bastidores iam nas minhas cartas. Obviamente que minhas cartas faziam muito mais sucesso que as minhas matérias, né? Todo mundo via a matéria, mas depois que eu mandava a carta, o e-mail. E eu ficava um drama pra mim aquilo. Por que eu não consigo contar aquilo que tá na carta na matéria? Porque a Folha não permitia, porque tinha uma forma, porque não cabia. E ainda peguei aquela tentativa da Folha de melhorar o texto, lembra disso? Precisamos de texto mais leve, né? Cadê que o repórter consegue fazer? Não consegue, a gente fica amarrado. E pra revista foi um drama. Chegou lá, não, o texto é muito jornal. Como assim o texto é muito jornal? Tá muito jornal. Mas eu tô falando de economia, de banco, de não sei o quê. É, mas tá muito jornal. Como é que eu faço isso? Enfim, esse é um drama, assim, que existe. Porque quando a gente fala em jornalismo como literatura, você pensa em qualquer assunto legal. Menos numa denúncia, numa investigação. Só que tá numa revista e a pessoa tem que ter prazer de ler aquilo. E aí entra numa área que a Mariana já falou muito bem, o Pio também, que é a apuração. Você só consegue ser criativo, você só consegue ser detalhista, você só consegue fazer um produto bom se você tiver muito controle sobre as suas informações, né? E nesse ponto, nada substitui a viagem, nada substitui a entrevista cara a cara, nada substitui os vários encontros com a mesma pessoa para você observar como ela é. Então, assim, eu, tentando teorizar aquilo que a gente faz quase que intuitivamente, eu pensei o seguinte, eu acho que todo jornalismo é investigativo, tá? Eu acho que não existe, um jornalismo investigativo, outro não é. É que num você investiga a rotina, o dia a dia, o que esse cara, essa pessoa está fazendo. No outro você quer investigar a alma. E para investigar a alma você tem que olhar no olho, você tem que observar o entorno. E você deixa claro no texto que existe um intermediário ali, que é você contando a história. E aí é tudo muito perigoso, porque é fácil cair nas fórmulas prontas, é fácil cair no lugar comum, é fácil exagerar no eu tenho horror de eu acho que eu demais no texto me irrita, né? Quando começa a ler o texto mais daqui a pouco, ah, porque eu perguntei pra ela, porque não gosto, aí é uma coisa pessoal. Então, eu acho que esse jornalismo como literatura, em qualquer assunto que você vai escrever, fica claro que tem um narrador. Por quê? Porque você vai escrever uma cena, você vai reproduzir um diálogo, às vezes você presencia os diálogos. E como repórter, naquela peça do dia a dia, numa redação, você fica, não posso reproduzir o diálogo, eu tenho que botar aspas, porque tem uma forma, estão te amarrando naquilo. Mas não, o pessoal está começando a deixar isso acontecer, né? Os jornais estão fazendo isso, a revista faz isso, em qualquer assunto. E aí você começa a ter um texto gostoso de ler, que é o objetivo. Claro que o objetivo é informar, o objetivo é conscientizar, é emocionar, é fazer rir, é fazer chorar. Mas é prender o leitor, senão ele para de te ler e todo o baile foi pro lixo. Né? Então, eu acho que o jornalismo como literatura, ele é essa nova leitura de que o texto, seja qual for o propósito dele, está ali para te entreter também. Então, eu não tenho o menor assim, pudor em falar isso. Acho que tem que entreter, tem que segurar. Você vai escrever 5 páginas de revista, pô, o cara tem mais o que fazer, né? Tem internet, tem não sei o quê, tem a família, tem os filhos. Então, eu acho que tem a ver com isso. Então, eu queria falar assim, um pouco desse conteúdo, do texto, até porque, assim, quem me conhece sabe que eu venho de Hard News, aí de repente eu virei blogueira da época, faço parte lá do Mulher 7x7, não está no currículo, porque é o extra. E ali a gente, enfim, é blog, né? Então é muito crônica, é muito dia a dia, às vezes é muito bastidor, é uma coisa que você simplesmente está investigando na alma das pessoas, ou a sua própria ou dos outros que você está olhando. Que é uma tendência, entendeu? Muitos de vocês aqui, ou se já não trabalham em site, ou se já não tem o próprio blog, vão lidar com isso profissionalmente mesmo. Né? Tem que botar um texto na internet, tem que explorar a sua matéria que sai do jornal, tem um extra no online. São vários produtos se desdobrando. Isso dá um grau de liberdade muito grande, porque no final, o editor sem tempo, você publica o seu texto final, ninguém leu. Né? Você vai ser cada vez mais responsável para aquele texto que sai em algum lugar. Então, nesse ponto, o que acontece? As pessoas começam a usar a narração,
contar de si próprio, se perdem um pouco. E há que perceber o seguinte, a crônica, eu digo o seguinte, eu tenho duas grandes inspirações, a crônica e a literatura. E a crônica, que eu acho que vale para os blogs, para os sites, e para esses textos mais rápidos, ela me ensinou uma coisa que o Breno já falou aqui, que é o simples é bom. As palavras simples são boas, e o desafio é você juntar as palavras simples para ter um efeito muito legal. Porque da mesma forma que eu não gosto de muito eu também não gosto de muita palavra que é quase pernóstica, aquela palavra que grita, né, que destoa ali no meio do texto. Você, não, você não está soando bem. Então, assim, a simplicidade da narrativa, ela também constrói ela também dá um efeito legal. E o meu desafio, eu digo assim, eu sou bipolar, né? Eu estou em hard news e estou ali fazendo crônica, fazendo as coisas mais leves. O meu desafio é fazer a ponte. É conseguir fazer o texto também em hard ter uma leitura prazerosa. E nesse ponto, assim, o que eu poderia dizer para vocês? Já reforçando o que a Marina falou da apuração, da não ter preguiça, de ir atrás. É se meter no meio da situação, é estar lá. Nada substitui você estar lá. Então, porque aí você vai perceber que um diálogo ele tem motivo de estar ali, como o Plínio disse, porque ele diz muito daquele personagem, porque às vezes a cena que você vai descrever, ela consegue sintetizar toda a ideia da sua matéria, né? E porque cara a cara você consegue falar um pouco mais da alma das pessoas. E aí eu acho que é a grande virada, né? É a matéria que emociona, é a matéria que faz rir, é a matéria que faz pensar e te deixa assim, que dá um retorno muito legal, como a Ana falou, isso não tem preço. E humaniza, né? Você simplesmente, porque a gente, enfim, jornalista compromisso com a informação, com a correção, você tem que checar, mas cada uma daquelas pessoas ali tem uma história. E essas histórias, às vezes, elas explicam, justificam e elas dão sentido a tudo aquilo. Então, assim, a última matéria que eu posso comentar, que foi um pouco dessa de, pô, essa história é incrível, tem que contar, era um furo? Não, não era um furo. E eu tô lá, enfim, atrás de furo. Mas não era um furo, mas era uma história de adoção. O rapaz ia voltar pra conhecer a família de origem, e a procuradora me ligou, porque me conhecia do blog. Cara, você tem que contar essa história, você tem que ir lá ver. Chegar no Mato Grosso do Sul pra contar a história de uma adoção, de um retorno, de uma família. Sim, não estou ali, não é a minha função principal, mas a época tem uma... Ela tem essa proposta de ter matérias longas, com uma pegada mais literária, até essa mesma definição que o pessoal usa, para contar boas histórias, que vão, enfim, falar da humana, da natureza, um caso extraordinário, algo que vá repercutir fundo nas pessoas, né? E, enfim, fui lá, tinha que ir lá. E antes de chegar lá, as várias conversas com os personagens envolvidos, a cada encontro você percebe que a pessoa deixa passar alguma coisa que você não tinha notado antes. Olhar, a emoção, já na quarta entrevista a pessoa já mareja, já vai te falando dela e esquece que você é um repórter. Porque esse é o nirvana, esqueceram que eu sou jornalista. E falaram tudo pra mim. Esse acho que é o grande desafio do que a gente chama aqui de jornalismo literário, né? Tipo, trabalho como uma grande invenção nos anos 60, Vitalice, grandes discussões, Tom Wolfe. Eu até estava relendo um texto dele, né? Para vir para cá. E parece assim, que está falando de todos nós, né? Não, um jornalista que sonha em ter experiência, trabalhar numa redação, depois se isolar numa cabana e publicar um romance. Nossa, ele está falando da gente, né? Todo mundo pensa, já pensou, enfim, isso bate fundo em muitos de nós. Mas eu acho que, assim, como invenção acabou. Eu acho que de um tempo para cá, o que se vê, não só nas revistas, mas nos jornais, é uma tentativa de aproximar muito o leitor, né? E a gente percebe isso na internet porque o retorno é imediato. Aí entra lá um comentário, as pessoas aparecem, as pessoas dizem o que acharam. E isso mostra, assim, como esse apartheid que sempre existiu, né? Me corrijam se não concordarem. Mas o jornalista que trabalha com hard news, ele está trabalhando com algo muito mais relevante do que os suplementos que está falando abobrinha, historinha. Eu discordo, eu amo os dois igual. Assim, eu acho que é essa investigação da pessoa em todas as nuances, né, de alma, de espírito, de atuação, de gestão, de denúncia, de desvio, de mau caráter, acho que é tudo uma coisa só.
Só que elas têm uma história e é sempre muito legal poder contar isso. Meu nome é Letícia, eu não sou de jornalismo, sou de estudo de mídia, estou aqui porque eu faço algumas matérias. E eu vim para cá com uma pergunta, no caso a Isabel tocou um pouco nesse assunto. E na verdade não é uma pergunta, eu queria mais assim um comentário que vocês pudessem falar, porque assim, eu estou começando a trabalhar agora em jornal e eu adoro essa parte mais literária. Eu acho que a criatividade trabalha muito mais do que você fazer aquele lead, né, normal, né? E eu queria, assim, como você lidar com isso? Porque eu gosto muito dessa área, mas a gente sabe que antes de você chegar lá, você vai ter que trabalhar no jornal e fazer aquelas notinhas, aconteceu isso e pronto. Então, assim, como é que foi, assim, no início, né, pra vocês, né? E como lidar com isso? Como aguentar isso? E o que você pode fazer para fugir um pouco? Para mesmo que você esteja ali naquela rotina diária, você poder fugir um pouco e fazer essa parte mais idealizada, assim, mais prazerosa. É isso. Você foi falando, eu fui pensando o seguinte. Mesmo a matéria chata, você pode escrever ela tão bem que ela fica legal. E você não... Você, assim, um exemplo. Há 2 anos eu fui para a Bahia, interior da Bahia, era uma investigação, era uma denúncia, enfim, de privilégio lá para a prefeita, que era a mulher do ministro. E aí fui eu, né, assim, rapidão, que tava sem tempo, tinha pressa, porque como era furo, alguém tinha que pegar antes, não sei o que, cheguei lá. Não tinha a menor ideia do que eu ia ver quando chegasse lá, eu não ia saber com quem que eu ia falar. Assim, viagem, você chega, você faz os telefonemas antes, tenta preparar a sua chegada, com quem você puder preparar, mas você, qualquer reportagem que você vai alugar, você nunca sabe o que você vai encontrar. Eu costumo dizer para os repórteres o seguinte, quando vai lá, você vai descobrir alguma coisa, vai na fé que você vai descobrir, porque sempre acontece alguma coisa, sempre tem um lance, sempre tem uma cena que vai te resolver, que vai ser o teu lead. E o teu lead vai ser legal, porque o teu lead, assim, não é aquela só do que, quando, onde, pra mim o lead é e daí, por que, que você está escrevendo essa matéria? Esse que é o lead que eu gosto. Aí chega, era uma matéria de privilégio, aquela cidade está sendo privilegiada por recursos federais, para lá. E eu no estresse, porque eu tinha 48 horas para fazer essa matéria. Uma estrada horrorosa, desburacada, aquela, meu Deus, o que eu estou fazendo aqui, minhas filhas estão em casa, enfim. O que aconteceu? A estrada desburacada, de repente, ficou um tapete. Uma maravilha, as placas pintadas. Nossa, eu tinha chegado no primeiro mundo. Olha o meu lead ali. Eu estava fazendo uma matéria na prefeitura que estava sendo privilegiada. A acusação era de privilégios, de recursos. De repente, no meio do deserto, lá, aí aparece uma estrada com tapete, as placas pintadas. Tava óbvio com aquele retrato que realmente era isso mesmo. Não tinha, não precisava falar. A minha cena inicial estava ali, estava descrita. Então, só nessa. Eu jamais teria descoberto. Eu teria matéria se eu não tivesse saído de Brasília, porque eu apurei, porque eu investiguei, porque eu chequei, né, procurei. Mas se eu não tivesse ido lá, eu não teria visto isso e ninguém ia me contar. Nem o cara da posição ia falar pra mim, não, você tem que ver como é que é o negócio, você vem andando de repente, tipo, bonitão. Não, ninguém vai te contar isso, né? Isso, assim, não é mágica minha, não é porque eu sou boa beça, não, pra não ser cabotina aqui. É de qualquer um que vá apurar uma história. É a mesma coisa dessa história que eu falei da adoção, que era basicamente um casal holandês trazendo um filho de 18 anos de volta, brasileiro adotado aqui, pra ele conhecer a família de origem. Né, sangue que tinha perdido a guarda dele por causa de maus tratos. Pô, barra pesadíssima, né? Você adotou o cara, ele vai voltar para conhecer a mãe. Muitas emoções juntas. E a minha cena de abrir essa matéria é o que aconteceu lá em 94, 95, não sei, no dia que eles adotaram. Pô, como é que eu consegui recontar uma cena que aconteceu há 18 anos? Porque em diversos momentos, quando eu contei para os pais assim. Como é que foi o dia que vocês encontraram o Elton no orfanato? A mãe. Aí eu lembro como se fosse ontem. Claro, né? Não tinha me ocorrido isso. Que é óbvio que ela lembrava de todos os detalhes. Que é óbvio que ela ia contar pra mim como tinha sido o dia, se estava sol, se estava chovendo. Assim, então naquele encontro, conversando com ela, ela pôde me recontar aquela cena como se fosse ontem, com a emoção de ontem, emocionada. Eu lembro do sorriso dele. Claro, como é que eu... Eu lembro do parto das minhas filhas, então ela lembra do parto do filho dela que foi adotado, né? Então, nesse encontro, quando você vai no local, você, assim, não,
Não menospreze a pauta. Encare toda a pauta como uma oportunidade de você escrever uma história, seja ela como for. Porque no final você vai ter... E eu comecei, rapidamente, para passar a palavra aqui, eu comecei no DCI porque eu trabalhava no Jornal da PUC, eu fui entrevistar lá o jornalista, o escritor que estava lançando o livro, aí entrevistei ele, não sei o que, fiz a matéria e botei no correio, né, que eu tinha e-mail, não tinha... mandei pelo correio, ele leu a matéria e tempos depois ele me ligou com uma oportunidade de trabalho aqui no Rio, estava em São Paulo, ele, não, você era bem cara de pau e o seu livro estava ótimo. Pô, eu li já uma... tem alguma relevância a matéria que eu tinha feito no Jornal da PUC lá, sobre o lançamento do livro dele? Ele, pô, você foi tão criativo no vídeo. Sim, então toda pauta é uma oportunidade, eu acho que é por aí, entendeu? A gente não, ninguém, não cai de paraquedas não, pega qualquer chance e manda ver. Eu entendi um pouco a sua ânsia, eu acho que eu já tive essa ânsia, assim, e eu não fiz só revista, minha escola mesmo foi cidade, tiroteio, dengue, enchente, buraco, muito tiroteio, colete à prova de balas, comei empadinha da mulher do presidiário, na fila dos presidiários, enfim, o hard news mesmo, assim, cidade, Rio de Janeiro, início dos anos 2000, assim, foi muito a minha escola. Depois eu cobri eleições presidenciais em 2006, que também me ensinou muito sobre entrevista, discurso, ingenuidades. Então, assim, eu entendo um pouco a sua ânsia, mas não tem assim, eu vejo assim, ah, como é que eu vou suportar isso para chegar a essa idealização? Suportar, não, você vai desenvolver uma paixão pela rua, a rua é apaixonante, a rua te traz, você sai de casa para trabalhar e você volta outra pessoa todos os dias, seja a matéria de notinha de dengue, enchente, sabe quando você vê, assim, uma vez eu estava fazendo a matéria de enchente, a água aqui, não, Marechal Hermes, e eu vi uma mulher pegando uma geladeira e levantando para não molhar. Quem consegue levantar uma geladeira? Sabe, quando você está desesperado, e aquilo, assim, então você aprende do drama humano, a miséria, a indignação, não se conformar. E você vê de perto, então a rua que traz isso foi uma matéria de enchente, como milhões de outras. Era só mais uma enchente. Mas aquilo me contaminou com caramba, você volta pra casa, você não tem problema, sabe? Então, são lições humanas. A rua que te dá isso. A redação, o ar-condicionado, o suco de laranja, não te dá isso. É a rua. Então, milhões de prêmios esses nasceram de notinhas, sabe? Então, eu acho que não é suportar. É a chance de ir para a rua, de entender o organograma da cidade, como a cidade funciona, como se choca tiroteio. Você vai pegando uma sapiência da rua que te dá elementos para ser um repórter melhor, um apurador melhor, eu acho. Quer saber como que é isso, assim? Como é que é você deixar um político interessante, assim, numa matéria, sabe? A ideia não é essa, né? Vai deixar um político desse. Não, você tem que tentar construir uma história, não necessariamente torná-la interessante. Tornar a história interessante não é deixar o político interessante. São dois pontos de vista, são dois momentos diferentes. Mas o que você tem que tentar é construir alguma coisa que revele uma faceta daquela pessoa que você está perfilando ou está entrevistando. Por algum motivo. Eu me lembro, eu não tenho. Eu trabalhei 20 anos na Folha, assim. Aquela série de leads que eu brinco que eu me arrependo, assim, que eu falo que eu fiz gracinha, eu publiquei muito lead engraçadinho na Folha, apesar de toda essa restrição que a Isabel falou. Então, por exemplo, eu me lembro uma vez num Fórum Social Mundial que o Zé Genuíno era presidente do PT e teve um movimento de protesto que ele recebeu um bolo na cara de um grupo e tal. Eu abri uma matéria dizendo assim, deu bolo, ponto, blá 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 blá, na Folha de São Paulo. Quer dizer, as pessoas publicam isso. Eu acho até esse vídeo bobo, mas falando que eu fiz e saiu, só para dizer isso. Às vezes, por exemplo, o político se revela na gracinha que ele faz. Então, por exemplo, eu fui fazer quando o governador Cabral tomou posse aqui no Rio. Logo ele assumiu, eu fui fazer uma entrevista com ele no Palácio Guanabara, logo na primeira semana de trabalho. Em determinado momento, ele chega para a mulher
E a gente está conversando no escritório dele, a mulher entra, ele vem e faz a seguinte piada, assim, ô meu amor, vem aqui dar um beijinho para a folha ver, entendeu? Quer dizer, esse tipo de piada, eu acho que revela, eu botei isso no texto, assim, esse tipo de gracinha aqui não é uma coisa, não é uma coisa formal para o político. Mas quando você vai ler isso ali no texto, isso tem uma coisa, revela uma certa ironia, uma certa arrogância, uma certa, um certo tipo de som ser voltado para a mídia. E ao mesmo tempo, na minha entrevista, ele pegava um momento, ah, fulano, liga aí para o Serra que eu quero falar com o Serra. Aí o ajudante de ordens voltava e falava assim, ah, o telefone está na caixa postal. Eu fui descrevendo essas coisas conforme ele estava fazendo o teatro da política ali. Eu acho que mais do que eu queria comentar aquilo, você fazer esse tipo de descrição ajuda você a... Eu não tinha um adjetivo julgando ou querendo condenar ou não, mas eu construí a história conforme ela estava acontecendo ali, de coisas prosaicas de uma entrevista de gabinete. Quer dizer, eu não tinha minha ideia não era torná-la interessante. Era que naquela narrativa se desse um retrato, só que me ocorreu agora, de como você pode construir, tentar revelar alguma faceta daquela pessoa que está no poder naquele momento que você está entrevistando por algum motivo. Estou falando uma coisa que durou uma hora e pouca, não é isso que a gente estava falando aqui de investimentos de longo prazo e tal. Quando você faz, por exemplo, uma campanha que você viaja muito com um político, por exemplo, você percebe os tiques que ele tem, então, você sabe quando ele está mentindo até, quando ele vai repetir a forma que ele usa, quando ele esquece o nome de alguém, que ele já tem, você vai acompanhando isso e você vai construindo, isso vai tudo quando você vai escrever, você sabe já os truques que ele tem de oratória, os truques para sair de uma questão que não interessa a ele. Então, por exemplo, essa coisa que todo mundo escreve que a Dilma chama as pessoas de meu querido quando ela está com raiva, é verdade. Assim, quando você participa de... Quando você vê as coisas, né? Quando ela fala meu querido, ela fala meu querido num tom de voz, que é assim, impressionante. Você percebe que hoje todo mundo relata isso, mas quando você está sentado numa reunião que ela chama a pessoa de meu querido, você vê que esse meu querido, ele tem um tom de... Ela fala, meu querido, ela perdeu a paciência. É nítido isso. Então, você contar essa coisa numa reportagem, como é que se constrói isso, eu acho que você revela da pessoa mais do que você dizer simplesmente fulana nervosa cobrou tal coisa de fulano. Então, é isso que a gente tenta buscar quando fala, né, nessa coisa da narrativa. Mas, como eu disse antes também, não pode ser a coisa gratuita. Eu acho que também hoje o grande risco que a gente corre, que todo mundo quer fazer, todo mundo acha legal, etc. Mas é difícil fazer. Então, às vezes o cara está falando assim, fulano de tal adentra a sala com seu sapato rojo, seu sapato preto, sua calça cinza, seu paletó vermelho, e falou que o petróleo blá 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 blá. Ponto. Aí você fala, o que tem a ver o sapato com o petróleo que ele entrou na sala? As coisas têm que ter uma justificativa na narrativa também. Não pode ser assim também. Fulano de tal balançou a cabeça, seus cabelos eram encaracolados, gestou o óculos no óculos e falou, olhou para mim e disse, ah, o PIB caiu. As coisas, hoje em dia você vai ler no texto que é ter um detalhe, numa sala com cadeiras verdes, paredes creme, janelas com toalhas brancas, blá, blá, ar-condicionado, computador, o político fulano de tal disse, quer dizer... E às vezes, em algumas entrevistas, você fala assim, você não sabe nem onde o cara falou aquilo. Às vezes o cara fala assim, fulano e tal, disse hoje que, blá blá blá, ponto. Falei, não sei se ele falou em Brasília, em Marte, na China. Quer dizer, é difícil também as pessoas. Se você pegar hoje, por exemplo, no jornal de final de semana, tem uma história maravilhosa, que o Lula falou uma frase durante a semana que dizia lá, que ele falava, ah, eu tô lendo muito agora. Como ex-presidente, estou lendo um livro sobre o Lincoln, e eu apanhei tanto na minha presidência quanto o Lincoln apanhou. Todos os jornais eram essa matéria, todos sacanearam o título, Lula se compara a Lincoln. E demorou 5 dias para o Hélio Gaspi foi que pegou o livro, porque ele já tinha feito um texto sobre o Lincoln, e ele vai lá e faz o seguinte, vem cá, o que o livro diz sobre imprensa e a cobertura do livro sobre a imprensa no período, e ele vai e mostra que, pelo contrário, o livro foi muito bem visto pela imprensa, o livro acompanhou o resultado da eleição, da sua reeleição, dentro de uma redação de jornal. Quer dizer, é que o livro, não sei se vocês conhecem, o livro na versão americana tem 900 páginas, a versão brasileira tem 600 páginas,
Só que dá trabalho. Agora, todo mundo fez lá, editorializou o título, a Lula se compara a Lincoln, a frase. Dá até dúvida para esse título, mas ninguém se deu o trabalho de pegar o livro. Né? Assim, você não precisa, olha, você não precisa de 900 páginas fazer um texto de 12 parágrafos, que é mais ou menos da matéria que eu estou falando que eu li. Mas você também, você não precisa ler 700 páginas, você vai procura, tem edição nomástica, tem várias coisas que você também pode procurar contextualizar aquela história. É isso que a gente está dizendo. E basicamente o que a gente está dizendo não é jornalismo literário, é só jornalismo. Que você chega lá, ah, Lula se comparou a língua, abre aspas, blá, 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 fecha aspas, blá, blá. É isso que é aquela coisa que a gente está falando um pouco da apuração, da premissa, um pouco isso também. Pô, hoje em dia, pega o livro agora. É um livro que acabou de ser lançado no Brasil, versão brasileira, tem 2 meses, entendeu? Agora, ninguém está no trabalho, nenhum jornal, entendeu? Um colunista lá de quase 60 anos, fez o trabalho que todo jornal devia ter feito, de qualquer foca, né? Um dos maiores colunistas do Brasil. Foi lá, pegou, foi na página tal, explicou, foi lá, e não fez. Então fala de grande reportagem, botei 4 parágrafos, quer dizer, não vem falar que esse negócio é de ah, só grande reportagem, só grandes temas. Quando ela falou sobre a coisinha chata do dia a dia, isso aí é quase uma matéria de dia a dia. Mas é delicioso você fazer em 4 parágrafos, você contextualizar, e sem sacanagem do verbo deslocado, sem a sacanagem da frase fora de contexto. Era só pegar o livro. Então, o que o livro diz tal coisa, a leitura que ele fez foi essa, e o livro diz tal coisa. É quase uma contraposição de leituras e de fatos. Quer dizer, isso para mim é jornalismo, não é nem jornalismo literário nem nada. Agora, é muito mais fácil chegar na redação, abre aspas, disse que, ponto, fechou. Agora, isso aí não é nem nossas chefias, né? É uma certa preguiça da chefia, preguiça do repórter, preguiça da máquina. A máquina é assim, chega lá e faz, bota no título. Agora, fica 5 dias, é uma bobagem isso que eu estou dizendo, é só um exemplo. Mas todos os jornais deram a notícia, ficou 4 dias voando aí, e a notícia só saiu arrumada, editada, lá quando um velho homem de imprensa foi lá, olha, o que ele fez? Pegou o livro da estante dele, olhou, foi lá, sentou, papo. E é isso aí. E a notícia só fez sentido para mim quando contextualizada dessa maneira. Então, quando a gente está falando dessa coisa do interessante, é um pouco isso, é só trabalho, não é interessante não, é só você pensar o que você está escrevendo. Às vezes quando fala assim, ah, fazer o colunão, fazer a enchente, fazer a dengue, todo mundo vai ter que fazer. Jornalismo é isso, a gente faz. O jornalismo é você ter interesse pelo outro, como isso amanhã, mas tem interesse pela notícia, e notícia é notícia. Às vezes a gente tem que gostar dessa coisa que é de contar histórias, e histórias não só a gente achar que está fazendo ou romance, a novela, a... Sabe, essa coisa que sair é literatura, isso é outra parada. Jornalismo exige muito mais trabalho do que inspiração. Inspiração é outro departamento, é outro clichê. Acrescentar uma coisa que tem a ver com a resposta dele, que existe outra pedra no caminho da narrativa, que se chama processo judicial. Então, se você trocar um verbo certo pelo verbo errado, você pode ser processado. Se você exagerar na interpretação de uma cena, você pode ser processado. Então, assim, como ele disse, não há uma liberdade infinita. Tudo tem um motivo de ser. Você descreve uma cena porque aquilo vai completar de alguma forma a sua história. Você pode até descrever o gabinete do fulano, que é uma vista linda da Baía de Guanabara, se você perceber que durante toda a entrevista o cara ficou olhando, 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 olhando pelas tantas, ele falou, ah, beleza, isso aqui. Pode fazer sentido, né? Então, assim, essa narrativa, a escolha das palavras, o verbo, como você vai contar, isso é pensado, isso é muito pensado, isso é trabalhado, isso tem um editor que vai reler depois e vai falar, pô, isso não tá legal. Eu tive um editor maravilhoso no Jornal do Brasil e ele me falava, olha, dependendo da maneira como você escreva, você pode fazer o que você quiser, até falar mal da pessoa que ela vai te agradecer depois. Porque existe sutileza, porque existe inteligência quando você reúne os fatos, e realmente sim, isso já aconteceu. Você faz o perfil da pessoa, a pessoa, pô, legal, obrigada, daqui a pouco te encontra, mas você me deu uma sacaneada ali, então não. Sim, já passei por isso, não, na boa, tive que contar, mas o quê? Isso acontece, então... isso dá trabalho, é suor, é texto que é reescrito, você olha de novo, no dia seguinte dorme, acorda, olha aquilo, putz, tá uma droga. Só para lembrar do processo, porque é fato, já foi processado. Ah, perderam. Boa tarde, meu nome é Bianca, sou estudante de jornalismo na UF.
É, a Denise comentou que vocês tiveram um discurso um pouco diverso, mas eu acho que o elo em comum que eu achei entre vocês foi a questão da apuração, que os três realçaram bastante. Só que eu acho que é difícil quando você pensa na apuração colocada em prática. Eu acho que é uma das coisas principais do jornalismo, sem dúvida. Só que eu queria que vocês comentassem um pouco mais sobre como colocar isso em prática quando a gente trabalha constantemente contra a ditadura do relógio, por exemplo. Como que a gente pode fazer, como vocês já têm uma certa experiência com isso, como vocês convivem com isso, como que a gente faz para colocar isso em prática? Por exemplo, quando você tem uma notícia que deve ser dada daqui a 10 minutos, quando é um hard news. Não, não é isso. É porque como eu esse não é o meu principal problema. É porque eu tenho um pouco mais de tempo. E eu sou lenta para escrever. Então é um drama mesmo. Cobrindo a Flip esse ano, tinha uma palestra, eu estava cobrindo lá a palestra de sábado à noite, era o Henrique Villamatas. Cabeção, tinha que ir lá cobrir. Né? Adoro, acho incrível. Mas era catalão, enfim, ia ser complicado. O pessoal do G1 que tinha que colocar na hora, ia ser uma palestra muito difícil, eles sentaram fora do ar-condicionado, só para correr para a sala de... Não, foi impressionante. Ali eu entendi a diferença do online pro... Porque ia ser muito complicado, então eles tinham que chegar na hora na sala da imprensa para publicar antes. Eles ficaram fora do ar, vendo a palestra do telão, para poder chegar primeiro na sala de imprensa. Não, assim, eu nunca trabalhei online, nunca trabalhei em agência de notícias, nunca em jornal, mas eu vi meus colegas. O que acontece no online? Você geralmente vai reportar uma informação. Ah, o ministro da Fazenda acabou de informar isso, ponto. Ele é a fonte. Se o cara falou besteira, sério, se você tiver à mão uma informação suficiente para dizer que e isso é uma grande besteira, você escreve. Se você não tiver como escrever aquilo, você não escreve, dá a informação e em seguida você já vai entrar com outra nota repercutindo aquela notícia. Online é isso. Ele não tem, quando você está trabalhando quanto tempo, você vai fazer tão rápido quanto você falou e vai checar e vai dar a repercussão disso em outras notas. Tanto que você olha lá, tem várias notas sobre o mesmo assunto. É assim que se faz. E quando não tem, assim, não, a fonte não tem credibilidade, você simplesmente não publica. Simples assim. Né? Você vai decidir isso com alguém? Não, eu acho que o cara falou besteira. Não falou assim. Quem é ele? Ah, um empresário. Bobagem. A gente descarta. Tem que ter, a fonte tem que ter credibilidade, porque você lida com órgãos primários de informação. Então, os órgãos oficiais, os órgãos de estatística, alguém está divulgando uma pesquisa, os caras são as fontes primárias daquela informação. Se ele errou na pesquisa, você não tem condição de checar naquele instante que ele errou. Seria só um trabalho aprofundado. Então, nesse caso, sim, ou se publica ou não se publica. Mais ou menos, se você pegar nos últimos 30 anos, todas as invenções que houve em redação, estou falando de sistema de informatização, sistema gráfico, sistema de distribuição, melhorou para todo mundo, só melhorou para a redação, porque na verdade todos os horários de fechamento se tornaram mais rígidos do tempo para cá. Se você pegar os jornais dos anos 60, você tinha edição de jornal às 4h30 da manhã. Hoje é que o Globo fecha, a última edição, 10h30, a primeira edição, 10 horas, e tem troca até 2 da manhã, dependendo da notícia. Então, basicamente, o tempo é contra o jornalista, mas isso aí é um dado feito. Obviamente, você pode apurar mais, melhor, se tiver mais tempo, e talvez tenha dificuldade quando tiver menos tempo, mas faz parte do jogo. Eu acho que isso aí não tem como a gente escapar disso. Mas eu acho que tem umas coisas interessantes, não sei se vocês acompanharam, uma das coisas mais chatas da profissão de verdade é o tal do plantão, mas não o plantão de redação. Eu gosto muito dessa história, vocês acompanharam a história do Papa, o Ryan, que o Papa, como vocês sabem, ainda bem que na Itália não tem tanto carnaval, renunciou num dia de carnaval. Mas não é só isso, assim. O Papa renunciou, você tinha 4 jornalistas numa sala. A pessoa que deu o furo mundial era uma senhora de idade, numa agência de notícias, que estava escanteada na agência de notícias. Agora imagina você, todo mundo aqui que já fez plantão, eu já fiz muito plantão é uma coisa chata pra caramba. Mas imagina você vai ser mandado para um lugar todos os dias, vamos supor que fosse essa sala, que todos os dias você viesse para essa sala aqui e ficasse de 8 às 5 nesta sala, acompanhando qualquer coisa que fosse transmitida via televisão, pelo sistema de som. Você já conhecia esse mais ou menos o que se passaria ali. Quase nunca você sair daqui com notícia, quase nunca você ligaria para o seu chefe e falar: olha, pô, eu fui lá hoje, não deu nada. Mas sua rotina é essa. Isso numa segunda-feira de carnaval, alguém fala para você: amanhã você tem que estar lá 8h30 da manhã, tá? 8h30 não, começou mais cedo, começou 7h30.
7h30 você vai ter que dar aula de novo. A repórter não só estava lá às 7h30 numa segunda-feira, porque assim, que não, talvez quem faz, quanto isso já fez isso, pô, eu vou ficar lá de 7 às 5, vou chegar às 10 horas, eu recupero o que aconteceu um pouco antes e tal. Ela não só estava lá às 8 horas da manhã, como tinha 4 jornalistas na sala. Quando tem 4 jornalistas, a chance dos 4 estarem conversando, sem estar prestando atenção no que está se passando lá, é imensa. Na aula, estava prestando atenção. Tinha uma italiana, uma mexicana, um francês, eu acho que tinha um alemão, eram 4 jornalistas na sala. Talvez não estivesse conversando porque a língua não batesse. Mas aí não sabe. O cara que está falando na televisão está falando em latim. E a mulher estava prestando atenção às 8 horas da manhã. O cara lá, lendo, se você for ver o vídeo, ele fala monocordicamente, ele não falou entusiasmadamente, não estava fazendo um discurso. Ele pegou e falou assim: olha, eu estou renunciando à função de Papa, mas falou como eu estou falando, eu estou renunciando à função de Papa. Ela ouviu isso em latim às 8h30 da manhã. Ela sabia latim, que é um, porque era uma jornalista antiga, ninguém mais estuda latim, ela estava escanteada pela lança lá. Ela ainda tentou confirmar, você falou essa coisa do tempo, ela ligou para o porta-voz do Vaticano e, graças a Deus, o porta-voz do Vaticano não atendeu, provavelmente ia segurar a informação dela. Ela foi, mandou para a ANSI, publicou no Twitter, deu um furo mundial, porque só ela sabia latim. Mas todo mundo que já fez plantão, todo mundo que é jornalista, fala assim: se fosse eu lá, a chance de não estar lá às 8h30, mesmo que eu soubesse latim, que eu não sei, a chance de não estar lá às 8h30 da manhã, mesmo que brasileiro ia falar assim: pô, segunda-feira de carnaval, né, no Brasil, pô, 8h30, eu vou chegar lá às 10 e recupero depois, eu vejo a gravação depois, né? Pô, o cara falou em latim, gente. Essa história é tão fantástica por tudo, porque é uma pessoa que tava, imagina, esse chefe dela, que mandou essa mulher ser setorista do Vaticano, não gosta dessa repórter, gente. É óbvio. Você falou das coisas chatas numa redação, se o meu chefe manda assim: olha, você vai ser setorista do Vaticano, é fim de carreira. Então, você fala, pô, que é um lugar, e que não é que você assiste todo dia, você fica vendo aquele teto maravilhoso, o Papa tá falando, você fica olhando assim: esse Miguel Ângelo, hein? É isso, você fica numa sala trancada, você não tem acesso a ninguém, a sala não tem janela, você fica vendo por uma televisãozinha, aí você chega lá, tem uma mesa, e de tempos em tempos vem lá um senhor daquele e fala: olha, o padre está aqui em tradução para cá, o Papa vai falar não sei o que, amanhã é isso. É isso, é relação humana zero, entendeu? Essa pessoa está lá prestando atenção às 8h30 da manhã em latim, entendeu? E ela foi lá, eu acho um médico sensacional, assim, eu acho como jornalista, a chance. Todo mundo, tem histórias famosas, correspondente da Europa, que ia viajar de férias, que mandou a matéria da domingo de Páscoa antes, e o Papa morreu. Tem essas histórias que são famosas em redação e tal. Mas essa história com a rotina do que é jornalismo, assim, é muito impressionante. Você fala assim, você como chefe ou como repórter, a chance de se dar pepina é imensa, assim, para um brasileiro, ah, o que você faz? Era como o Vaticano. O cara chegou lá 11 horas, assim, no mínimo, porque assim, pô, ele ia passar o dia inteiro, recuperar, ah, o Paulo vai fazer um discurso, recuperou, depois já espera. Porque, por exemplo, setorista de Planalto no Brasil, acontece muito isso. O presidente da República hoje, a Dilma fala até menos, mas assim, o Lula falava 4-5 vezes por dia, e cansa quem cobre todo dia lá. Não sei se vocês já foram ao Palácio Planalto, tem uma salinha que fica os jornalistas lá. Quantas vezes já vi isso, assim, os repórteres vão para a sala, então assim, os repórteres ficam também como no Vaticano, só que lá. E aí é incrível que é o prédio nem é mais, mas uma vista muito melhor. Os repórteres lá ficam numa vistinha que está para um lado, numa salinha, num computador, e quando o presidente vai falar, eles pegam o elevador, vão para o segundo andar só com a solenidade, uma vida difícil também, você não fica circulando pelo palácio. Então você fica no cercadinho, o presidente fala lá, quando ela Lula falava uma hora e meia, aí você voltava para bater sua matéria. Só que quando o cara fala uma hora e meia, o jornalista anota ali, grava aquilo, anota uns 5, 10, sei lá, 15 frases e volta lá aquilo. Os mais espertos falam, olha, o mais importante é tal coisa. Só que aí tem uma coisa, todos eles esperam, que é a famosa degravação do Planalto. Ninguém tira fita mais em Brasília hoje. Fica se esperando porque o Palácio Planalto manda a íntegra do discurso presidencial para cada repórter para o seu próprio e-mail. Hoje é até aberto na internet, todo mundo tem esse acesso. Então é muito comum que o cara faz, pô, eu vou ficar perdendo meu tempo tirando fita. Eu vou parar de. Vou esperar a degravação do Planalto. Então o cara fica lá, faz a matéria antes, quando chega a íntegra do texto já tirado, porque tem equipe própria para isso e tal, o cara vai ajustar. Isso é, todos os jornalistas fazem. Só que acontece, muitas vezes, frase sem sentido, os caras cortam.
fase que pode dar algum tipo de problema, já houve corte na degravação. Quer dizer, a coisa do trabalho que a gente está falando, do trabalho da apuração, das armadilhas que dá para a profissão, é quando você acomoda, e a gente está falando um pouco isso, não estou falando que ninguém nunca fez isso, a gente se acomoda mesmo. É que é muita armadilha na profissão. Se você, é muito mais fácil, você está todo dia no Planalto. O presidente falou 4 vezes, falou, pô, não vou tirar essa fita, né? Aí vem molinho para você no arquivo, no computador, tirado, já você vai, corta e cola, se organiza, você fala o famoso, sou bom de texto, você arruma, então, acabou o seu trabalho, entendeu? Aí o cara que faz isso, o cara tá lá, tem gente que tá lá há anos, o cara falou, pô, então esse é o tipo do cara que está lá 8h30 da manhã no Vaticano, falou, não, vou esperar a gravação do Vaticano, porque o Vaticano dá de gravado também em 7 línguas, quer dizer, a chance de você chegar lá, pô, vou chegar meio-dia, já pega em português, inclusive em português. Assim, certo? Então, é incrível. Só estou dando um exemplo assim, toda vez que a gente fala muito em redação assim, isso, mas se um avião cair, pô, o avião nunca cai, mas não diga cair. Você, se for na sua cabeça, é na sua cabeça, esse é o problema. Então essa coisa do que é importante, o que é desimportante, assim, posso dar 200 histórias aqui de coisas bobas que não é nada, que viram sensacionais. Só porque o cara não acreditou que era boba sensacional. Ou então tomou um furo porque achou, eu já sou experiente, eu sei que daí não sai nada, e dançou. Foi dali que o experiente tomou o furo do novato, que foi lá e acreditou que podia contentar o impossível. O famoso caso do cara que ligou pro fulano que nunca dá entrevista, e o fulano atendeu, ele deu, entendeu? Pronto. É o que o experiente fala, não vou ligar porque eu sou o fulano na entrevista, entendeu? Aí o novato que não sabia que o fulano na entrevista, ligou, o fulano atendeu e falou com ele, pronto, entendeu? Isso aí é caso clássico em redação. Quando a gente fala essa coisa da apuração, da... não tô falando que você não tem que ser informado, você tem que saber, olha, tudo bem, gente, eu sei que o Rubem Fonseca não dá entrevista, entendeu? Então você tem que saber que, se o Rubem Fonseca estiver ali, você não vai pegar o gravador, o doutor Rubem não dá entrevista, não, também não é assim, a gente sabe, mas tem que saber também que você tem que saber como se aproximar de uma pessoa como essa, como a oportunidade que por acaso você tem, entendeu? Não é uma... Essa regra do trabalho, da apuração, Tem essa coisa, quem trabalha mais tem mais chance de dar certo também. Eu acho que é basicamente um pouco isso que a gente está falando, que a gente fala da apuração. É dedicação, é trabalho. Trabalho não tem jeito, volta. Você mais, por mais que pareça que essa coisa que você falou, a entrevista que você fez quando era estudante na PUC, anos depois voltou para você. É um pouco assim, tem milhares de casos que estão acontecendo. Inclusive, essa matéria que eu citei da PUC é de um jornalista chamado José Roberto Alencar, ele já morreu. Ele tem um livro chamado Sorte e Arte. Ele conta como ele fez várias grandes reportagens que ele publicou em dezenas de jornais e revistas. Era um cara daquele das antigas, a velha guarda, um texto maravilhoso, qualquer história ele contava super bem. E ele conta os bastidores e em todas essas matérias ele fala assim, pô, eu dei uma sorte danada. Aí deu sorte porque ele estava apurando. Você não dá sorte se você não estiver apurando. Até tem um caso na Folha mesmo, quando... Esse sistema de correspondente era chamado correspondente júnior, ele era bem nova. A gente tinha um revezamento de 6 meses. E o correspondente ia tirar, né, com maior responsabilidade. Só tem 6 meses para aparecer. Basicamente é isso. Então, pô, não vai em coletiva, não vai não sei o quê. Vai investir em especial, vai investir numa pauta pensada. Né? Não vamos perder tempo com o que todo mundo está fazendo, com o que as agências estão fazendo. E a gente tinha uma coordenadora lá, Cleusa, que está lá ainda, Trinha. Que é uma figura, que ela ligava para mim com altas demandas, só voltava a pedir para eu ouvir a Rainha Elizabeth. Eu, pô, temos que ouvir o Tony Blair, o governo britânico tem que dizer isso do Brasil. Cara, como é que eu vou ligar, né, chegar até o Palácio de Buckingham? Só faltava isso, era quase que uma piada, né, corrente. Até que teve um dia que houve uma coletiva realmente do Tony Blair com o então primeiro-ministro alemão, o Gerhard Schröder. E era aquela coletiva, assim, com centenas de repórteres, uns 200, do mundo inteiro, porque era uma apresentação, era uma solenidade. É tipo a coisa que correspondente não ia fazer, porque ia estar nas agências, você ia ficar lá, no fundo do... mas eu fui, cheguei lá, aquele salão lotado de gente, lotado, com jornalistas do mundo inteiro, eu ainda sentei lá atrás, eu era a última da fila. Aí descobri, então, que era um esquema bem Casa Branca, né? Ele olhava, as pessoas levantavam a mão e ele concedia a pergunta. Ué, eu vou nessa, né? Fiquei com a mão levantando lá, a coletiva toda, e os caras falando. Até que Tony Blair me viu. A última pergunta é para aquela moça lá. Eu olhei para trás. E agora que eu vou ter que perguntar?
Aí o cara paquistanês do meu lado, que sorte! Não tinha um correspondente do Brasil. Aí era época de crise, havia empréstimos internacionais para o Brasil, eu dei e rolei, fiz aquela pergunta que tinha cinco dentro e fiquei esperando a resposta dos dois logo. O gravador pifou, quase infartei. Taquigrafei, aprendi taquigrafia ali. Escrevi tudo e ninguém deu, as agências internacionais não deram, foi uma chat da Folha. Aí Cleusa nem acreditou. Isso agora foi uma coisa que eu não estou acreditando. Aí eu fiz uma pergunta, estava na coletiva, e eu não ia ter essa sorte se eu não tivesse lá. Ninguém foi, todos os jornais tinham correspondentes naquela época. E como só estava eu lá, as agências não deram linha para o Brasil, virou exclusiva da Folha na manchete. Sorte. Ela deu sorte, mas eu tenho um exemplo de outro amigo que estava, quando Eco 92, Bush era o presidente, Bush ia chegar ao Brasil, e tinha um jornalista brasileiro, meu amigo querido, vou falar o nome dele que eu gosto dele, mas ele tinha sido correspondente da Casa Branca 5 anos. E a Casa Branca é todo o sistema de segurança, o cara conhecia tudo aquilo e tal. O Bush ia chegar às 10 horas da noite. Aí a gente ia jantar, ele falou assim, não, vamos jantar que essa brasileirada vai lá para o aeroporto, não sabe como é que é o sistema da Casa Branca, Casa Branca não tem a menor chance, mas eles não vão nem chegar ver o Bush chegar, porque a pessoa só para X quilômetros de não sei o quê, o cara pega um carro do não sei o quê. Então vamos jantar, não sei o quê, não sei o quê. Aí no dia seguinte a manchete do Jornal do Brasil, né, galera? Bush diz que... É uma bobagem, né? Bush diz esperar a conclusão do meio ambiente, a Eco, blá, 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 blá. Por quê? Essa história é incrível, porque o Teodomiro Braga, que era o repórter do Brasil, que fala um inglês até deficiente, na verdade, foi ao aeroporto. Chegou no aeroporto, Mr. President, Mr. President, o Bush veio, só estava ele, estava chovendo, guarda-chuvinha assim. Ele sabia fazer uma pergunta em inglês. O que você quer dizer para o Brasil? O Bush foi e falou. Porra, o cara estava sozinho. O que você quer dizer para o Brasil? O Bush falou, ele foi gravar, tirou uma manchete do Brasil. Quer dizer, assim. Agora, isso aí, assim, o cara se deu o trabalho. Foi lá no Galeão, foi na base, era base aérea, não era nem no aeroporto, a base aérea do Galeão, estava chovendo. Era Eco 92. O cara que era correspondente da Casa Branca, o crachá, o cacete, estava jantando comigo ali no Lebron. Não tem a manchete. Como que é equilibrar essa questão da objetividade jornalística dentro de um meio literário que é tão subjetivo? E também eu queria que vocês comentassem também a questão do furo jornalístico, porque aqui dentro da faculdade a gente tem bastante professores que defendem, outros que não defendem o furo. E em matérias grandes, em matérias em que tem que ter bastante apuração, bastante fontes, não dá tempo de você querer furar. Eu não sei como que funciona isso, porque ainda não atuo em redação, nem nada disso. E eu queria saber o que vocês acham, qual a opinião de vocês sobre o furo, se vocês defendem, se vocês não defendem, e como que isso entra no jornalismo literário, que é uma coisa mais profunda e mais intensa. É isso. Eu acho que o furo faz a máquina girar, né? Você precisa de competição, disputa, de... Mas eu... Bom, não é isso que me pauta, porque eu trabalho numa sessão muito específica, mas eu acho que o furo é o que move o jornalista, assim, mas... O que é um furo também, né? Entrevistar alguém que está muito tempo sumido, falar com alguém, pegar uma declaração exclusiva e conseguir a manchete, o que é vaidade, o que é aquilo vai ter tanta importância assim. E eu acho que eu posso falar melhor sobre a outra pergunta, a questão da subjetividade. Eu acho que tem uma coisa bem assim, tem reportagens factuais e tem reportagens não factuais. Então, você vai cobrir eventos, você ali tem três coisas que me norteiam muito. Assim, o que eu peço todos os dias que a gente deve manter? Fiscalização do poder público, compromisso com a verdade factual e exercício do espírito crítico. Acho que isso em toda matéria, assim. E isso... No jornalismo, no factual, no hard news, etc. Mas quando você fala assim, como manter a subjetividade, a objetividade numa matéria... Depende da pauta, depende... Essa história das dedicatórias, por exemplo, eu estava ali, eu estava vendo. Ali é muito diferente de uma coletiva do Bush na Eco 92, é completamente diferente. Então, assim, se não for factual, você está acompanhando alguém, você está desmontando o personagem, você está tentando entender ele... Eu acho que é princípio mesmo, é ética jornalística. Mas eu não acredito nesse jornalista que veste o manto da objetividade, da imparcialidade. Eu não acredito, eu choro mesmo. Ninguém vai levantar uma geladeira na minha frente, eu não vou chorar, sabe?
existe. Falar um pouco dos dois. Essa questão da subjetividade que você falou, eu acho que a receita é muito simples. Assim, é o seu olhar, é o eu, use com parcimônia. Entendeu? Aquilo que eu falei, acho que na minha fala eu disse, é uma coisa que me incomoda. É muito. E aí eu perguntei para o ministro e ele olhou para mim, sabe? Tá rolando um clima. Então tem que usar realmente com parcimônia. É, nessa matéria que eu citei aí, que é uma matéria longa, são 8 páginas, sobre o Wellington e suas duas mães, lá pelas tantas eu deixei claro que eu virei para a mãe dele, porque ele encontrou com a mãe biológica, eles estavam assim num grude, numa coisa pele, sangue, muito forte, porque eles não falam a mesma língua, estavam se abraçando, ela parecia que tava, reencontrou o bebê que a justiça tirou dela, né? E a mãe conversando comigo, o pai e os dois ali, eu virei para ela assim, você não sente ciúmes? Eu estaria com ciúmes, eu sou mãe, se eu tivesse adotado uma criança, eu estaria ali em cólicas, entendeu? E ela, assim, ela calou e falou assim, olha, por um filho a gente faz tudo, sabe? Acabou, assim, o olho marejou. E eu tive que me colocar ali, né? Usei isso uma vez, enfim, usei pouco isso em 8 páginas, porque eu, aí é muito particular, é uma coisa que me incomoda, o excesso do eu, né, como ele falou, a jornalista é arrogante, esse negócio de se colocar demais, nós não somos as estrelas da história, né, a história tem personagens. Então, eu acho que o que a gente está chamando aqui de jornalismo literário, que é o texto com mais prazer de se ler, de se contar, e que eu defino como investigar a alma dos personagens, ele tem muita subjetividade, ele deixa claro que é um narrador. Agora, é o que eu te falei, eu também, não, várias pessoas, vários jornalistas, com a preocupação de pegar o furo, dar um tratamento nele de matéria que seja boa de ler, e aí não cabe muita subjetividade, porque são muitas questões juntas. É julgamento, às vezes você está levantando a lebre para a polícia investigar, você não é autoridade, né? A gente tem que ter, assim, há outros cuidados numa matéria chamada rádio no furo, que é a alma do jornalismo, é o que dá prestígio, é o que dá credibilidade para o veículo, então todos precisamos disso, estamos todos atrás de furo. Agora, o furo de uma matéria literária é a sacada, é a ideia legal pra caramba. E é engraçado isso, né? Porque às vezes a gente vai fazer uma matéria, faz uma denúncia, a matéria é um trabalho, um cão, você fica um mês fazendo, aí tá lá no Facebook. Aí você escreve uma crônica, fala uma brinha, todo mundo ri, né? 10 mil curtis. Ninguém curte matéria rádio, só curte aquilo que faz chorar, faz rir. Como é que é? O que as pessoas querem? Né? O que elas estão lendo? Por que, que um dá muito curtir e o outro não dá curtir? Dá Twitter, todo mundo repercute. O Twitter aumenta, o curtir diminui. É engraçado isso, é uma coisa que eu observo muito. Né? Só completar com um exemplo recente, a tragédia de Santa Maria, por exemplo. É um factual, né? Provavelmente a história mais forte desse ano. Assim. É uma história muito forte. Todo mundo mandou repórter para lá na hora e eu tenho muito interesse, muita curiosidade em saber como me comportar numa grande cobertura, porque grande cobertura de grandes eventos é muito complicado. Pode todo mundo bater cabeça. E aí eu acompanho, porque eu tenho muito interesse mesmo, todas as manchetes, todos os jornais durante os dias sequentes à tragédia, como é que cada um deu. E para mim, então, um ficava tentando furar o outro. No número de mortos, nos laudos, na posição da prefeitura, na situação do dono da boate, ficou todo mundo. Só que para mim, eu acho que aquilo é um drama tão grande que essa preocupação em quem deu 239 primeiro confirmou 240 não é o que me motiva. Se eu me mandam para uma história dessa, eu tento achar, né? Claro que a gente tem que trazer evidente o factual bem apurado e tal, mas a minha motivação numa história dessa é encontrar a história, os personagens, o respeito a eles, qual que é a história que simboliza todas as outras. E eu acho que apesar da disputa de todas as manchetes, de todos os veículos, quem furou nessa história toda foi o Dia com uma capa, ó pedaço de mim, aquela capa pra mim me desmonta na banca de jornal, assim. Ela passa exatamente a medida daquela dor, daquela tragédia, daqueles pais. E a Folha de São Paulo, no domingo seguinte, uma semana depois, que mandou a Laura Capriglione para lá, e ela fez uma história
nem era tão grande, mas ela pegou a situação da única jovem que estava lá naquela boate que não estava se divertindo. Estava lavando prato, porque a mãe dela trabalhava lavando prato nessa boate e não pôde ir no dia porque passou mal, ela foi e ela morreu. Então, para mim, essa história, assim, enquanto todo mundo, claro, todo mundo foi fazer personagem, drama, enterro, aí laudo, vai na polícia, um faz factual, outro faz o ambiente. Essa divisão de como cobrir um grande evento é muito complicada. Você manda, teve veículo que mandou, sei lá, manda 5 repórteres, um faz factual, um faz o bombeiro, um faz não sei o quê. Para mim, então, assim, o que é o furo? Eu entendo que quem... É horrível dizer essas coisas, é uma tragédia, mas quem mandou bem, quem fez o gol dessa história toda, foi ela, eu acho. E a capa do dia, porque eu acho que a capa também, ela vende muito o que é uma história. Como dá? Então, usar palavras frias nesse momento, números, eu não sei se é por aí. Eu para mim, a capa aqui, daqui a 20 anos, um historiador vai querer entender o que aconteceu em 2013 e vai olhar lá na Biblioteca Nacional, vai ver o impacto que vai ficar, é a capa do dia, eu acho. O jornalismo literário fica achando que subjetividade só está nisso, né? Mas teve uma manchete do Globo essa semana, não sei se vocês lembram, que era a seguinte, vou reproduzir só a primeira frase da manchete do Globo na primeira página. Os serviços domésticos estão cada vez mais caros, ponto. E a matéria seguia dizendo basicamente que a empregada não ganha o salário do empregado doméstico, que disparava, segundo a matéria, se pagava cada vez mais, tinha subido 80% e tantos%, sendo que a inflação tinha subido muito menos. E a matéria seguinte, estava cada vez mais difícil arrumar empregada doméstica, etc, etc. Sem cair na teoria conspiratória de que aquela matéria, o Globo é um jornal das elites, é uma das elites que é mesmo que as empregadas domésticas, ferrem, etc, etc. Nitidamente, a pessoa que escreveu aquela matéria, que até uma pessoa afável, todo mundo gosta da redação, ela tinha um enfoque, que era isso que é a subjetividade, porque a objetividade é uma técnica, que a gente tem nunca o nosso olhar de repórter, ou seja, o que é o subjetivo, que é referente, a gente vai abandonar a matéria. Só que você tem que ter como contrapartida sua uma maneira de você se policiar. Ela basicamente fez a matéria que ela achava que era correta, que o problema é que ela vive, ou seja, ela não consegue pagar a empregada doméstica dela. Então ela acha que a empregada ganhar R$800, que era basicamente a média que ela arrumou lá, era muito dinheiro da empregada doméstica. Uma pessoa que vai trabalhar, que não tem carga de horário definida nas leis trabalhistas, ou seja, se você contratar uma empregada doméstica, todos os outros funcionários têm que trabalhar 8 horas ou você paga hora extra. A empregada doméstica não tem isso. Tem um projeto no Congresso tentando mudar isso, mas hoje em dia, se você contratar uma empregada doméstica, você basicamente contrata uma escrava que ela tem a obrigação de ficar a hora que você, patrão, determinar quando você contrata. Então ela fez uma matéria que o lead era, os serviços domésticos estão cada vez mais caros. Ela não pensou que a doméstica está sendo melhor remunerada, você não está pensando que a estrutura econômica do país está mudando, você não está pensando que o que está havendo hoje, o Brasil vive durante muito tempo. O que é o olhar estrutural da coisa? Muito tempo o Brasil não vive uma economia de quase pleno emprego, ou seja, está com 4,5% de desemprego. Então, basicamente, as pessoas estão migrando daquele trabalho, que era um trabalho que as pessoas eram obrigadas a ter, para outros trabalhos que têm uma oportunidade maior, independente do grau de estudo. Você também está aumentando a população com acesso à educação. Então, esse trabalho, que era um trabalho que as pessoas iam por obrigação, está tendo a mão de obra reduzida, ou seja, diminuiu a oferta ali, você tem que aumentar o salário para manter essas pessoas ali. E as pessoas estão migrando para outra área. Só que a pessoa fez uma matéria, que não é uma sacanagem, é uma matéria de classe média. Ela fala, pô, eu não consigo pagar meu empregado. Como se, porque na nossa estrutura cultural, a gente acostumou, todo mundo aqui acostumou com isso, eu tenho que ter empregada para cuidar do filho, tenho que ter empregada para lavar a roupa e tal. Então a lógica da matéria é os serviços domésticos estão mais caros. Não que o empregado está ganhando melhor, entendeu? Que a gente via a matéria. Olha, são pessoas que geralmente com menos estudo, pobres, que vivem em regiões mais distantes, que estão ganhando bem, gente. Não, a matéria era quase uma denúncia. Os serviços domésticos estão pela hora da morte, entendeu? Quase uma. E você vê que não teve maldade. Eu não acredito nessa, porque jornalista também tem muita teoria conspiratória. Não é que chegou lá e falou assim, pô, vamos ferrar as empregadas domésticas. É a lógica. Então, quando eu falo da subjetividade, assim, a pessoa está imersa naquilo, ela vive aquele problema. Talvez ela tenha filho, talvez ela tenha dificuldade de cumprir, que ela não deve ganhar também. O jornalista também não ganha bem assim, não. Então, a faixa de renda dela também não é. É uma pessoa de classe média que realmente. Só que ela foi culturalmente forjada
ali no ambiente que ela tem uma pessoa que ganha pior do que ela, que necessita daquilo, só que ela está precisando pagar um salário de miséria para fazer o serviço que ela não quer fazer. Então, aí chega lá, os serviços domésticos estão cada vez mais caros. Quer dizer, era quase uma denúncia, como se fosse assim, olha, o combustível aumentou pra caramba, a luz também, e os serviços domésticos realmente, pô, estão pela hora da morte. Quer dizer, essa subjetividade que eu falo que a gente tem que se policiar na construção da... Isso aí passou por um editor. Isso aí passou por um editor top do jornal, foi na manchete do jornal, entendeu? Ninguém parou e pensou assim, vem cá, vamos fazer o outro lado dessa história? Qual é o outro lado dessa história? A classe média está sendo sobrecarregada por isso. Porque a classe média, obviamente, não é punida por isso. A classe média também não é escrota, não é sacana, não é isso. As empresas não têm creche, as empresas, o poder público não tem creche pública. Você tem uma gama de assuntos que você pode abordar a partir disso, desde o momento que você reflita sobre aquilo que você está escrevendo. Que basicamente o que o repórter foi escrever lá. O que era a matéria? Saiu o número novo do IBGE sobre serviços. Entre o que mais variou foi serviços domésticos tão caros. O número do IBGE por si só não é sacana, ele é um número dizendo que está se pagando mais empregada doméstica. Num ponto de vista, isso é ótimo. No outro ponto de vista, isso é ruim. Ruim porque, olha, a classe média vai ter que viver sem empregada doméstica. Não é assim na Europa, não é assim em grande parte dos Estados Unidos, por que vai ser assim aqui? Porque você tem um mercado, a escravidão, etc. Você pode explicar milhares de maneiras. Agora, quando o repórter sentou escrever, foi os serviços domésticos estão cada vez mais caros. E a manchete do jornal foi explode o custo do empregador. É assim, quer dizer, não é que é algo... Quer dizer, a subjetividade que a gente fala dos textos do jornalismo literário, estão nos jornais do dia a dia. E a gente, se a gente não se policiar, isso aí para mim, quando eu falo a importância do papel do editor, assim, isso aí um editor experiente, um cara que não tivesse tempo, porque a gente sabe que o editor não tem tempo. Primeiro que o editor se mete em reunião atrás da outra, que eu brinco que devia ter jeton, né? Que aí ia acabar a carreira rapidinho, que cada jeton que você ganhasse para as reuniões, acaba com a reunião. Mas o cara tem que refletir sobre o que está fazendo. Não pode ser assim, o repórter não pode escrever, o editor não pode publicar. É difícil, mas as coisas saem. O jornal sai muita besteira por causa disso também. Porque no fundo, se o repórter pode se defender, ah, foi o IBGE que constatou. Não, o IBGE só constatou que os serviços domésticos aumentaram X%. Você não precisa dizer que essa interpretação a partir da cadeia foi feita pelo jornalista. Isso é a subjetividade que a gente acha que só está presente quando você fala do estado de espírito da pessoa que levantou a geladeira. Não é verdade, não. A subjetividade está sempre no jornalismo. E objetividade é impossível, mas é uma técnica a ser perseguida. Você pode refletir sobre o que você está escrevendo e falar, opa, como eu vou meu contrapeso? Qual é o contrapeso que eu tenho? A minha formação política, por exemplo. Eu sei fazer um texto que eu posso buscar, se não existe a imparcialidade, buscar o equilíbrio do texto. Eu não posso fazer um texto que, por mais que eu não seja de acordo com o que uma pessoa, com as ideias que uma pessoa professa, eu tenho que ser equilibrado. Se eu quiser ser justo com o meu leitor, que eu posso ser, que você sempre pode distorcer as coisas. Então, assim, a subjetividade não está na literatura, está no jornalismo. E quanto à questão do furo, só que eu acho que eu estou sendo longo demais, eu tive um chefe que era sindicalista, que ele falava que o furo só beneficia o patrão. Eu discordo disso, eu acho que a história inédita. O ineditismo, ainda mais hoje com essa coisa do jornalismo de multimídia, jornalismo online, o ineditismo é você revelar coisas novas, é uma das grandes funções do jornalismo. E as coisas novas é o furo. O furo pode determinar o que é o furo, hard news, o personagem, aí depende do freguês. Mas eu acho que o furo faz parte, sim. Eu acho que o furo é essencialmente jornalístico. Não, obviamente, tem o furo pelo ego, tem o furo pelo mercado, tem o furo pelo dinheiro, etc. Mas o furo é da essência da profissão jornalística, eu acho. E gosto bastante desse jornalismo mais literário, esse jornalismo que leva um pouquinho mais de tempo para apuração. Eu já devo ter feito 1 milhão de narizes de cera, porque eu levo o texto, a reportagem, a professora, esse aqui é nariz de cera, esse aqui tenta fazer. Né? Tem coleção, mas é porque eu gosto mesmo, eu não gosto daquela coisa de fazer o lead que qualquer um faria. Eu gosto de tentar trabalhar bastante em cima do texto. Eu queria perguntar primeiro a Mariana, eu sei que você já deve ter falado sobre isso 1 milhão de vezes, não aguenta mais falar sobre PS, eu te amo. Mas eu queria te perguntar como é que você... Eu não estava aqui no começo, estava nos bastidores ajudando a resolver esses problemas de organização. Eu queria saber como é que você encarou a repercussão, né,
nas redes sociais do PS Eu Te Amo, porque a gente sabe que hoje em dia, né, a dimensão que um texto, uma reportagem pode alcançar é outro patamar, né? Então, eu não sei exatamente quantas curtidas e quantos compartilhamentos o texto teve, mas eu sei que... Eu li na revista, né? Mas muita gente leu pelas redes sociais. Então, como que você encarou essa repercussão? E, né, a maioria, com certeza, dos leitores foi pela internet. E usar isso como um gancho para te perguntar como é que você acha que é o papel hoje em dia, e isso também é muito discutido, eu acho que a gente não tem distanciamento, né, para falar com muita clareza sobre isso, mas como é que você vê o papel das diferentes mídias hoje em dia, né? A gente sabe que Facebook, Twitter não é propriamente um veículo jornalístico, né? Mas se fala muito que o jornal e o impresso em geral vai ficar cada vez mais analítico, mais trabalhado, até mesmo porque o rádio e a internet têm feito o trabalho do factual, né, com maestria, por causa da instantaneidade da internet e do rádio, e as outras mídias com uma coisa mais trabalhada. Você acha que isso é realmente uma tendência? As revistas vão ser cada vez mais exigentes com o texto dos repórteres, né, essa pegada mais literária? E outra pergunta seria para todo mundo. A gente sabe que, em geral, o foco começa em cidades ou em esportes, e é aquela coisa mais quadradinha, né? No começo, no início, ninguém chega com aquele texto bem trabalhado. Pode até chegar, né, para arriscar e tentar a sorte, mas é aquela coisa mais, sem querer desmerecer, mas arroz com feijão e tal, fazer bem feito, né, apuração bem feita, mas não tão literária assim. Então, eu queria que vocês comentassem rapidamente como é que aconteceu essa passagem, esse momento de transição desse jornalismo mais factual para aquela coisa de ter mais liberdade mesmo. Quem falou, olha, acho que você tem que investir nisso, acho que você tem que fazer uma coisa mais trabalhada, com mais tempo, acho que você tem potencial nessa área? Eu sou Mayara, do terceiro período, e eu queria fazer uma pergunta para todos vocês. Eu acho que nessa pegada de jornalismo literário, a gente está jogando tem uma abordagem que é pro lado mais sentimental, vamos dizer assim, mais sensível. Existe uma linha tênue, na minha opinião, não tão tênue assim, mas existe um risco, que é quando que deixa de ser o sensível pro sensacionalismo, sabe? Quando que muda essa... Porque na tragédia de Santa Maria, que a Mariana estava comentando, eu particularmente achei que foram abordadas muitas histórias de muitos personagens e eram muitas vítimas. Então, assim, eu achei que até que ponto aquilo era necessário, aquilo era uma abordagem diferente, até que ponto aquilo acabou virando uma espetacularização daquela tragédia. Então é só nessa abordagem do que é sensível, que é o sensacionalismo. É um comentário e uma pergunta. Assim, um comentário, meu pai sabe, o Bel, diz sempre que um bom jornalista tem que ter uns processinhos nas costas, que isso, dependendo de quem processa, é super meritório, né? A gente deve ficar até orgulhoso. Plínio, eu queria comentar, eu achei interessante que você nega o tempo todo assim, essa questão da influência da literatura negra, jornalismo literário. A gente teve até o cuidado de não chamar essa mesa de jornalismo literário e chamar de jornalismo e literatura, porque é, de fato, uma nomenclatura assim, difícil, né? Classificar, né? Dizer quem faz... Você trouxe esse problema aqui na abertura. Eu queria te perguntar se você reconhece, quer dizer, eu sei que você se preocupa, talvez, no exagero, né? Da pessoa que recorre o tempo todo, talvez, a palavras rebuscadas ou a gracinha, você trouxe isso bastante. Mas você reconhece em algum trabalho teu essa influência? Como que você constrói as suas matérias? A Mariana falou um pouco das influências, né? Que ela busca em revistas antigas, que ela tem um esforço de buscar inspiração mesmo, né? Queria saber de você e da Isabel. A repercussão, além de me deixar extremamente feliz, assim, ela só aconteceu por causa da internet, né? A revista saiu, tinha 1 milhão de fotos de todos os personagens, várias páginas, mas só na hora que a matéria entrou no Facebook, que aliás só entrou à noite, no dia, no domingo, entrou 8 horas da noite, porque a gente teve um problema no jornal, a coisa começou a ser muito repercutida. Então eu fico com dó, porque eu queria que todo mundo tivesse visto as fotos, tivesse visto a diagramação, que isso tudo é informação. Mas foi por causa da internet que ela teve essa repercussão. Então eu acho maravilhoso, acho que cada um cumpre. E a repercussão também me mostrou que
Na internet, o texto é enorme, tem uma foto. Todo mundo leu. Assim, quem gostou, porque foi leu, porque chegou até o fim, porque eram três histórias, elas tinham início, meio e fim. E, então, as histórias leves, no sentido de que não eram factual, não era uma denúncia, não era uma polêmica, era uma história corriqueira que aconteceu numa esquina em Copacabana, numa noite de terça-feira, tem interesse, sim. A questão do texto extenso não é um problema, e ela teve, até a última vez que eu vi, 37 mil compartilhamentos. Então, sei lá, acho que são 37 mil intenções de avalizar uma história bacana. Então, isso só me mostra que esse papo de que internet enterra, não acredito. Eu acredito nas boas histórias, nos bons personagens, na maneira de contar, que isso seduz também, evidentemente. A outra pergunta era... Como é que foi essa transição sua no... É muito natural, não tem uma hora que você escolhe. Eu fui fazer mestrado com uma bolsa na Europa e eu tinha um namorado aqui, eu queria voltar, eu gastava meu dinheiro da bolsa voltando para o Brasil, tinha que arrumar dinheiro, tinha que pagar aluguel aqui, o aluguel lá. Comecei a fazer muita matéria para muito veículo e uma das histórias eu bati lá na Piauí para vender frio e eles toparam. Só que lá para fazer, eu fazia as esquinas. Não sei se vocês conhecem essa sessão, é uma sessão que me encanta. Na revista Piauí, a primeira parte, que são histórias que também não tem gancho, acontecem por aí, pelo mundo, coisas curiosas e peculiares. Então, eu mandei a primeira história, que eu achei que tinha cara da esquina, e o João Moreira Salles, que foi um grande editor, ele foi me burilando meu texto, voltou o texto umas 5, 6 vezes. Olha, mas por que você não começa daqui? Por que você não volta aqui nesse parágrafo pra cá? Aí, aqui, a gente vai ficar curioso, aí você volta pra lá... Por que você está falando desse personagem, se ele tem tanta importância? A tal da história do qualquer detalhe, foi muito João que me ensinou assim, a síndrome do Strogonoff, que ele falava. Que é aquela coisa de, você acha que está fazendo jornalismo literário, porque chega o entrevistado e você começa a descrever o que ele está almoçando, e aí ele na frente do prato do Strogonoff. Não, tem que ser o detalhe que faz diferença, o detalhe que importa, não qualquer detalhe. Senão seu texto fica prolixo, né? Então, esse exercício foi necessidade de fazer só pular, eu precisava fazer. Eu fiz frila para a Trip também tem um texto um pouco mais, é muito bem editado, eu acho uma revista muito bem editada. A Piauí me deu um pouco mais, eles tinham tempo, então se a esquina não ficou redonda para essa edição, fica para a próxima, isso é uma vantagem também. Tenta começar o texto de outra maneira, ouve mais outro personagem. Então, não foi uma decisão, mas ali eu vi que funcionava. Era um texto, quando você narra, quando você tem muito mais apuração, aquela próxima pessoa que você vai entrevistar, ela te dá um detalhe que faz todo sentido para algum trecho do seu texto, que isso funciona. Então, poxa, é nessa que eu vou. E são os textos que eu gosto de ler. Essa matéria que eu estava mostrando para vocês da realidade do Chico Buarque, tem uma parte que o Armando Nogueira descreve que ele ia para os shows, naquela época, em 72, com uma sacola das casas das disco, casas, supermercado disco, com a camisa ali que a Marieta passava, botava ali dentro para ele. Gente, isso para mim, ele virou outra pessoa depois que passou aqui para o show com a sacola. Sabe assim, são detalhes que eu acho que constroem um personagem. E esse detalhe era importante naquele momento, que o Chico estava se tornando quem ele é. No texto tem coisas maravilhosas, assim, esse menino tem futuro, umas apostas, assim, acho que ele vai ser um grande nome. Maravilhoso ler isso hoje, ele tem no final um gráfico comparando as músicas dele com as músicas do Milton Nascimento. Quem faria um gráfico, né? Eu adoro, assim, então eu acho que... Não teve uma transição. Eu fui vendo que o texto narrado, o texto mais bem contado, o texto que o final é tão importante quanto o começo, a gente às vezes se preocupa muito com o começo, esquece o final. E quem chegou até ali, ele também merece uma última informação bacana, né? Um encerramento elegante. Enfim, eu acho que foi natural. Teve uma hora eu acordei e falei, não, agora eu só vou fazer histórias narradas. Às vezes a gente só saca que tem na esteira quando o outro lê e fala, tá chato pra... desculpa, então corta aí. Isso é da sensibilidade, do assunto, como ela disse, só tendo, apurando muito pra você se derreter em palavras. Acho que a gente ficou aqui, enfim, debateu um pouco o conceito e tal, e falou um pouco de técnica, né, que eu acho que entra na pergunta da Mayara sobre sensacionalismo. Existem, né, tabloides, existe o jornalismo sensacionalista, mas o sensacionalismo ele também existe nos grandes jornais, né, quando você percebe que um assunto ficou over. Então, para mim, assim, o remédio é pare antes do fim, sabe?
não espizinha o leitor, não descreve para ele como é que a criatura morreu estribuchando. Deixa ele imaginar, né? Aquilo já é forte demais se você presenciou uma morte. Então, eu acho que isso aí são técnicas do cinema, bem feito, do documentário, de uma crônica. Você dá espaço para o leitor, né? Uma crônica com um bom diálogo que provoca riso, ver como é que os grandes cronistas escrevem. Eles não ficam, não há excesso de detalhes. Você deixa o leitor completar as lacunas, né? Então, assim, o sensacionalismo para mim é o over, é o excesso, é aquilo que está, sabe, sujando, tá exagerando no tratamento. A minha receita é isso, pare antes do fim, né? Não, eu estou até sentindo branco com o dos filhos de Francisco, o cineasta. O Breno, isso. O Breno é uma linguagem que eu adoro no cinema, porque ele contou histórias lindíssimas, ele fez todo mundo chorar no cinema, né? E a câmera dele é a nossa linguagem, né? A câmera do cinema é a nossa linguagem. Ela não vai até o final, né? Ninguém viu o irmão dele sendo atropelado. Precisava? Não precisava. Se tivesse mostrado, eles que... Eu falo que é aquele cinema que sacaneia, né? Você já sai mal, você ainda vê a cena, eu não gosto. Então isso é muito pessoal. Isso é muito pessoal. Tem pessoas que sentem falta disso, gostam, sentem prazer ali, né? Porque assim, a tragédia e a empatia, elas andam muito próximas. Até antes eu me comover com a tragédia alheia do que eu passar por isso. Então a pessoa sofre horrores e acha que já deu a cota de tragédia na vida. Eu não gosto. Então, eu acho que quando a gente fala assim, de jornalismo literário, prazer de ler, a gente tem que pensar assim, nas técnicas que existem para tornar um texto mais agradável. Seja ele um hard news, seja ele uma história corriqueira da sua cidade, uma história da cidade, porque você coloca ali um diálogo, você descreve uma cena que faça sentido e você acaba construindo uma história gostosa de ler. E foi a Mayara que perguntou sobre onde começar, né? Parece que todo mundo começou na janelinha, né? Ninguém começou na janelinha. Mas a janelinha é o assunto do momento. Então, assim, se tem um repórter cobrindo as obras olímpicas, pô, tá com uma tremenda matéria-prima na mão. Daqui a 10 anos você vai dar uma palestra na faculdade e fala, não, porque eu acompanhei as obras olímpicas e foi um privilégio estar lá para escrever sobre isso. Quando eu comecei, o grande assunto era a economia, porque era plano real, era o fim da inflação, era manchete do jornal todo dia. E eu fui para lá, agora olhando para trás, eu vejo que, pô, foi um privilégio ter acompanhado esse grande momento da história, um assunto difícil para burro, chegava o diretor de redação, ficava até nervosa. Cara, agora tinha uma informação que eu não tenho, né? Porque não tinha o Google ali rapidinho, né? O cara fazia pergunta, você tinha que... Deixa eu ver meu bloquinho, onde é que está a informação? Então, assim, o bom tema é aquele que tá bombando. Então, são as obras do Rio, é toda essa valorização da cidade, são essas licitações, é isso que parece chato, é isso aí, esse é o grande assunto. Porque você, com o acúmulo da informação, da sua experiência, você vai conseguir fazer uma leitura tão aprofundada do tema que você vai escrever uma reportagem literária sobre aquilo daqui a pouco. Essa é a minha sugestão, né? Conceito, a sugestão. Eu já vi uma menina uma vez ganhar um emprego com uma página de currículo. É incrível, que criatividade está nas coisas mais absurdas e na resposta que você dá também. Eu estava numa sala do diretor de redação do jornal que trabalhava e estava dando um pepino, um problema. Eu lembro que era uma confusão que basicamente o presidente da República estava ligando, reclamando uma matéria que a editora de política tinha feito. Ligando para o diretor de redação. E eu só estava na sala porque eu era do outro lado. Eu tinha que responder sobre uma matéria que estava mais ou menos errada. Só que o cara tinha marcado com uma menina que queria amiga de não sei quem, queria apresentar um currículo para ele. Só por isso que ela ia na sala do diretor de redação. E ele resolveu, falou assim, pô, vou atender essa menina em 3 minutos, você fica aqui na sala. Juro estudante. Tinha, tanto é que o currículo era exatamente uma página. A secretária veio, entrou na sala e falou, a fulana está aí. Aí o cara respirou, me deu o currículo, o que você acha? Aí estava lá, nome, idade, formou, lugar tal, e em determinado estava assim, canhota. Aí eu gostei, eu só não entendi porque ela botou que é canhota. Devolvi para ele, não tinha nada demais no currículo, ali que era da Universidade Federal, mas não tinha nada demais. Aí a menina entrou na sala, aí
realmente era inteligente, esperta, e em duas frases você via que ela tinha alguma coisa ali diferente. Aí o cara virou para mim assim, o primo quer te fazer uma pergunta. Eu não tinha pergunta nenhuma, eu imaginei que era, mas o que você colocou no seu currículo, canhota? Aí ela falou assim, você não sabia? O quê? Não. Quem tem domínio do lado esquerdo na escrita, significa que usa mais a parte criativa do cérebro. Eu nem sei se isso é verdade, na verdade. Aí eu falei assim, ela me ganhou nesse minuto. Eu falei, na hora, na frente dela, assim, eu, se fosse você, contratava. E ela, a menina, ganhou uma. Primeiro ela começou a fazer um estágio, depois virou trainee, depois virou. Ela teve carreira de jornalismo, hoje tá editora de uma revista de informática e tal, assim. E realmente era um talento, realmente era criativa. E aquela coisa, ela tinha 5 minutos e uma folha em branco, basicamente em branco. Ela tinha contato, você pode dizer, olha, só chegou na sala o diretor de redação. É verdade, só chegou na sala o diretor de redação porque alguém chegou até lá. Mas ela podia ter acabado com a carreira dela ali também, porque ela ia pegar aquele furo currículo dela e depois, tá, não ia contratar na base do que indicou. Então, quando você fala do nariz de cera, ó, já tive muito texto devolvido por chefe também, é normal também. Eu brinco também outra coisa, que eu tinha um jornalista que, coitado, morreu mês passado, que morreu jovem, que ele tem uma formação francesa chamada Jean-Yves Defebvre, que era um repórter de cultura. Como ele trabalhou muito tempo na França, etc., eu lembro que um dia ele estava atrasado, a matéria estava estourando, como sempre a coisa do tempo que vocês estavam falando, a matéria estava estourando, ele entregou um texto estourando, já que o jornal atrasado. Alguém virou, Jean-Yves está estourando, o que eu faço? Ele, corta as primeiras 8 linhas. Você faz sempre teste de anime. Se for para cortar as 8 linhas, é que você está na lixeira. Você não tem a menor importância de estar ali, é para você cortar. E só para corrigir, eu acho que a Larissa estava falando, minha posição, obviamente, eu estava só questionando a coisa do jornalismo literário como conceito, mas óbvio que eu sou apaixonado pelo tema. Não sei se é a melhor palavra para definir, mas não arrumar outra melhor. Então, é só para a gente conceituar o que a gente está falando. Eu acho, você falou, um dos melhores editores que eu trabalhei na minha vida é o João Moreira Salles, é um cara brilhante. Não sei se vocês leram um livro, que vocês devem ler um livro, mas que tem um pós-fácil dele, que é a história do todo mundo deve conhecer, do Joseph Mitchell, que é o repórter que era da New Yorker, que tem um pós-fácil escrito pelo João. Que, basicamente, ali, esse livro eu acho que deve ser de 98, 99, basicamente ali está toda a estrutura que viria a ser a Piauí. Ele conta na paixão que ele tem pelo Joseph Mitchell, que basicamente a história é de como o Joseph Mitchell ficava observando o pica-pau batendo uma árvore, assim, uma coisa de gente detalhista e nesse ponto. E eu acho que é o óbvio, a gente tem que ler muito, tem que ler jornal, a gente tem que ler livro, a gente tem que ser interessado. Não interessa o que você vai cobrir, você vai cobrir política, esporte, economia. Você tem que ter múltiplos interesses, porque isso são as ferramentas que vão trabalhar. Vão trabalhar com informação. Eu já conheci gente que, ah, você é especialista em pop e rock. Não adianta se você não entender o que é a música clássica, a música brasileira, o que é a música sertaneja. Você tem que ter. Não estou falando que você precisa gostar ouvir no seu lazer, mas você tem que entender o que são esses mecanismos, o que é a política cultural hoje. Política e cultura se misturam também, quer dizer, não basta você ser um jornalista, ah, você é um jornalista especializado em teatro, então só vou. Não, não adianta isso, você tem que ser. Mas, ao mesmo tempo, você tem que ter domínio do que é a área que você trabalha, mas você tem que ser amplo o suficiente para entender que o mundo hoje ele é totalmente. Interligado, multifacetado, essas coisas que a gente vê por aí na volta e meia, mas que é verdadeiro. Então, para a nossa profissão, só faz sentido se a gente for o cara que vai ser capaz de interpretar essas coisas. Eu acho que vocês estão estudando jornalismo, quando hoje formalmente não precisa de diploma. Outro dia me perguntaram isso, e eu, se fosse tiver na possibilidade de escolher uma faculdade agora, com certeza de novo faria jornalismo, que eu acho que é a faculdade que eu acho que eu tenho interesse em fazer. Por quê? Por causa dessa possibilidade de eu poder fazer tudo ao mesmo tempo. Mas, ao mesmo tempo, você tem uma grande responsabilidade de saber se focar nas suas áreas de interesse. Você tem que se formar, você tem que se informar. Então, é um desafio no mundo que as pessoas estão cada vez mais tendo acesso à informação. Antigamente era muito fácil falar, eu tenho um dicionário aqui que só eu sei as raízes etimológicas das palavras. Hoje você vai no Google, você tem lá. Esse é um dos muitos truques que tem no jornalismo.
Literário é você começar uma matéria dizendo a origem de uma palavra, né? Ah, a palavra tal, se origina é tal, não sei o quê. Antigamente era, as pessoas faziam isso porque era sinônimo de cultura, porque você ter um acesso ao dicionário etimológico era uma coisa difícil. Hoje em dia, você vai no Google, a primeira coisa que todo verbete da Wikipedia abre assim, entendeu? Quer dizer, então você já tira do seu caderninho essa forma, ó, isso aí está fora do teu... A menos que se justifique, que às vezes justifica você abrir explicando que é assim que a coisa funciona. Ou seja, nada é gratuito, tudo tem que ter justificativa, e é isso que você tem que procurar. Qual é a palavra que está adequada para eu descrever aquele momento que eu quero descrever? Que não é você achar que é um jorro que vai sair de criatividade ali, que é uma literação que vai resolver o teu problema, que é o travessão, ou é a vírgula, ou é a exclamação que vai te ajudar. Não é isso. É tudo isso mais o sentido que você dá às coisas. Principalmente, tudo tem sentido. Se achar que as coisas são de graça, não. Tudo tem sentido no pensamento, na escrita, no jornalismo. E você tem que mostrar para as pessoas esse sentido. É isso que eu acho que é a nossa busca aqui. Eu acho que talvez seja um pouco o resumo do que eu acho que é o jornalismo literário, que eu não sei se é a melhor palavra para definir isso. Sim, a minha referência são os cronistas, que eu acho que é a escrita mais enxuta, mais limpa, sem exageros, que gera humor, e acho que com o tempo você vai lendo muito, estou falando dos antigos mesmo, Sabino, Veríssimo, Paulo Mendes Campos, aí você começa com o tempo a perceber assim, como surge o humor da escrita, como é uma frase interrompida, o diálogo na hora certa, são técnicas. Uma amiga minha me disse uma vez assim, ela estava conversando comigo, não, você tem que ler por causa do blog, você tem que ler a escritora tal americana, parece com você escrevendo, mas ela tem uns lances muito legais, você tem que conhecer ela. Aí eu pensando, tem vezes que eu não estou escrevendo, eu tento não ler ninguém, meio que para não imitar. Ela falou assim, não. A professora me disse o seguinte, você vai se inspirar em alguém, tenta copiar, porque dali vai sair o seu estilo melhorado. Você não vai copiar o que alguém fez. Você vai beber nas fontes, você vai absorver novas técnicas. Então, assim, isso faz parte. Ler quem vocês admiram, ler os bons escritores. E no meu caso, eu gosto muito de crônica. Meu sonho é que as reportagens todas tenham um tom de crônica, mas isso não é. Isso é um sonho, nem sempre é possível. Mas, enfim, eu trabalho tentando atingir esse ideal.